A parte 1 da música do Bruno Mars, que é Runaway Baby, que é a parte principal, né? No caso, tá em Mi bemol menor é óleo. Mas o groove principal usa tônica oitava, do sétima, quarta, quinta e sexta menor, caracteriza o E-óleo, né, de cara. Aquela que seria o groove em cima de uma penca de Mi menor. Outras regiões usando a mesma estrutura, só para mudar um pouco, né? Que seria o mesmo shape. Dois lugares dá para treinar em cima da guitarra, do braço, em vez de ficar travado num lugar só. Mas há um que já muda o shape porque é por causa da afinação da guitarra, né? E aqui também é a mesma coisa. Aqui é igual. Mi bemol. Groove 1.